deve ser do Doran. Nós temos que voltar. Você terá que escolher ou me matar ou matar seu amigo ou me deixar viver e assim conseguir a vida dele novamente. E como é que eu posso ter a certeza que eu vou conseguir a vida dele de volta? A cura, ou seja, o que for que é necessário. Terá que confiar em mim, meu pequeno Doran. Você é muito conhecido por essas bandas. Seu pai era muito conhecido aqui. Muito mesmo. Então, se vocês me conhecem, se tu me conheces, podes ter a certeza que eu não vou aceitar as tuas exigências. Eu tenho quase a certeza que eu vou conseguir a cura. Não. Mesmo. Não faça essa besteira. Ele será condenado pela sua burrice. O pequeno Rezende, não é? Escolha agora. Ou eu vou devorar os dois. Eu sempre dou um jeito. Então, eu vou pelo meu jeito. Eu vou te matar! Eu vou conseguir a cura! Te devorar! Morre! É o teu fim! E eu vou conseguir a cura, mesmo assim! Isso podes ter a certeza! Maldita! Draga maldita! Vou conseguir a cura, Rezende. Disso tu podes ter a certeza. Eu vou-te ajudar a sair disso. Mas, entretanto, eu tenho que arranjar uma forma de fazer com que tu fiques protegido. Eu não te posso deixar assim. Vai que aparece mais uma naga, né? Porque quantas é que nós matamos? Eu não faço a mais mínima ideia. Eu não faço a mais mínima ideia. Ok. Eu acho que vou-te fazer uma proteção de teia de aranha. Acho que pode ser bom. Pelo menos vais ficar um pouco protegido e ninguém vai entrar aqui. Em breve eu volto, Rezende. Eu volto em breve. Eu não sei se tu me consegues ouvir ou não, mas não fiques preocupado. Eu vou conseguir voltar com a cura, tá? Isso podes ter a certeza. Eu não te vou deixar aqui morrer sozinho. Nós vamos conseguir a cura. Eu vou conseguir te tirar daí e vamos conseguir salvar o Luís também. Eu vou conseguir. Eu tenho que conseguir. Eu sou um deus. Eu vou conseguir! Aguarda. Não te preocupes, Rezende. Eu já volto. É rápido. Meu Deus, eu preciso de encontrar alguma coisa. Eu preciso de encontrar essa tal cura. Espera, está ali um poço. Ok. Eu acho que eu vou lá, provavelmente tem alguma deusa do poço, assim como tinha aquela outra. Tá. Deixa-me ver se tem a porcaria aqui da deusa do poço ou assim. Será que cada poço tem? Espero que tenha, pelo amor de Deus. Eu vou jogar muito, muito diamante, como o Rezende fez. Será? Ah, não. Não tem. Não tem. O que é que eu vou fazer agora? Ela podia-me realizar esse desejo, essa deusa do poço. Se calhar era só aquele poço. Meu Deus, o que é que eu vou fazer? O que é que eu posso fazer? O que é que eu faço, pelo amor de Deus? Não sei o que é que eu posso fazer para ajudar. Espera, isso é uma casa? Isso é uma casa? Pode ser que eu...
Pode ser alguma pessoa que vive aqui. Olá, senhor. Senhor, posso entrar? Quem ousa entrar aqui? Eu sou o Doran. Prazer. Eu preciso muito da sua ajuda. Eu dou-lhe diamantes, se for preciso. Eu tenho aqui muitos diamantes. Não quero diamantes. Então? O que quer? Eu preciso da sua ajuda. Um amigo meu olhou para os olhos da Naga e ficou petrificado. Naga! Sim. Quem ousa enfrentar as Naga? Eu. E o meu amigo. E como estás vivo ainda? Tá, eu sou um deus, tá? Eu sou um deus, eu sou o deus Doran, e eu vim com o meu amigo Rezende para tentar ajudar um amigo nosso que ficou preso neste mundo, por causa de um dos maiores deuses deste mundo, e nós precisamos de salvá-lo. E ele olhou para os olhos da Naga e ficou preso, petrificado, e eu preciso de ajuda! Acalme-se. Você veio ao lugar certo, meu querido Deus. Eu estava te esperando. É. Como assim? Eu não sei. Mas eu estava te esperando. Sempre quis ter a presença de um Deus aqui. Pode usar a minha fornalha se quiser. Tá bom. Não tenho nada para cozinhar agora, mas eu preciso é que me diga se sabe alguma forma de tirar a petrificação do meu amigo. Você veio ao lugar certo, meu querido Deus. Eu acho que já tinha percebido que eu vim ao lugar certo. Já é a segunda vez que me diz isso, mas pode-me ajudar então? É claro. Você veio ao lugar certo. Tudo que precisa é da fonte. Que fonte? Aqueles poços que andam por aí, assim, que tinham uma deusa do poço e não sei o quê? Isso? Não, Deus. Aquelas são as deusas do poço. A fonte que me refiro é a fonte que vai trazer a vida ao seu amigo novamente. E o que é que eu tenho que fazer quando chegar nessa... Aliás, onde é que fica essa fonte? Essa fonte é perigosa. Às vezes lá, você encontra o seu maior medo. O maior medo? Sim, o seu maior medo. Às vezes, lá o espera. Mas essa fonte fica próxima daqui. Você terá que seguir 3.000 metros. Meu Deus. Sim. Quando lá chegar, ou você mergulha o seu amigo lá, ou você leve uma taça para ele e jogue sobre a cabeça dele. E assim todos os problemas que ali estão sumirão. Pera, mas então se some qualquer problema, então quer dizer que essa água cura qualquer coisa? A fonte cura qualquer coisa. Ainda bem. Pronto, isso é bom. Então, eu tenho que seguir em frente de 3 mil metros, é isso? Sim, querido Deus. Tá, obrigado. Eu vou lhe dar 2 diamantes de presente. Muito obrigado por me ter ajudado. E eu agora vou-me embora, tá? Não, obrigado. Não! Eu vou embora. Volte, tá? Aqui. Não, vou-me embora. Tchau. Ele não sabe com o que está brincando. Ok. Esta é supostamente a fonte, digo eu, que seja tal fonte de água que
proporciona os desejos todos e realiza tudo, né? Mas que eu posso ficar com medo de alguma coisa e eu não sei do que eu posso ficar com medo. Mas tudo bem. Eu não faço a mais mínima ideia. Porque eu, que eu saiba, não tenho medo de nada. Mas... tá bom. Tá bom. Ah! Meu Deus! Que isso? Não! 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 Que feias! Ai! Ai! Que nojo! Ai! Que nojo! Ai! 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 Que nojo! Não! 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 Por favor! Não! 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 Parecei muito! Não! Vou pegar a água! Pronto! Já peguei! Vou-me embora! Vou-me embora! Ai! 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 Formigas não! Formigas não! Por favor! Não! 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 Eu tenho medo de formigas! Eu tenho medo de formigas! Ok! Aprendi que eu tenho medo de formigas! Eu tenho medo de formigas! Foge! Vou-me embora! Rezende! Rezende! Rezende, eu acho que eu tenho a cura. Eu vou-te tirar daí. Pera, deixa-me tirar isto daqui. Calma. Eu não sei se tu me consegues ouvir ou não. Eu espero que tu me digas então se me ouves ou não. Se tu me estás a ouvir agora, quando ficares bem, por favor, diz-me se me estavas a ouvir. Se não me tiveres a ouvir, não me vais dizer nada, né? Porque não me estavas a ouvir. Mas pronto, ok. Nós agora precisamos de ver se isto vai funcionar. Rezende, se isto não funcionar, eu não tenho culpa, tá? Foi o que me disseram que funcionava. Eu espero que isto te cure. 3, tenho que pôr na tua cabeça. 3, 2, 1 e... pronto! Ah, caramba! Rezende! Doran! Caraca! Sim, cara! Agora sim! Meu Deus do céu, achei que eu nunca mais ia conseguir falar, me mexer. Tu conseguiste ouvir as coisas que eu falava? Tudo, ouvi tudo. O que a Naga disse, o que você disse, o que você fez. Eu consegui até enxergar o que você fez. Você matou todas as Nagas sozinhos, meu Deus. Sim. Bom, e depois como você conseguiu essa água aí? Foi um homem bem estranho que eu encontrei, um homem... tinha rastas brancas e coisas assim. Rastas brancas? É, que é isso? Sim, uma coisa, é um cabelo assim meio podre, até tá branco, sei lá, não sei explicar. Ela estava assim meio podre. Que dor de mas cabeça. Ele disse-me, peraí, já ficas com dor de cabeça, deixa-me explicar. Eu conheci esse homem e esse homem não parava de dizer que eu tinha vindo ao lugar certo e coisas assim do género. Mas não me acabava de explicar o que eu precisava. Disse-lhe 3 vezes que tu estavas petrificado e que precisava de alguma coisa que te tirasse essa porcaria. Tá bom, tá ótimo, você conseguiu me salvar, graças a Doran, boa. Nossa, eu tô com uma dor de cabeça estourosa, tá doendo muito minha cabeça. Nossa, eu tô perdido, o que a gente tava fazendo mesmo? Ah, matamos a Naga já. Pelo menos já morreram 2 desses reis estranhos deste mundo. Beleza, bom, vamos tirar um cochilo. Tá bom. E a gente precisa ver o mapa aqui também. Parece que tem... parece que seguindo aqui reto, a gente vai chegar na torre da Your Guest. Sério? Sim, parece que sim. Meu Deus. E é outro rei forte pra caramba, um lendário bem forte. Esse bicho não parece com uma formiga, né? Não, formiga não. Por que a formiga? Não, nada, só curiosidade. Bom, ok, vamos descansar e amanhã a gente continua lá nesse Your Guest. Tá bom. Boa noite, Dona. Obrigado por ter me ajudado de novo.